Oi, pessoal. Só um minutinho que eu vou estou postando aqui no Facebook. Pronto. Boa noite. Aqui é o Nelson Job, atrator e criador dos Transsaberes, e vocês estão na live sobre o uso indevido do termo quântico em ciências humanas e na espiritualidade. Ou seja, hoje tem fogo no parquinho. <laughs> Enquanto vocês chegam, é, eu queria dar duas dicas é, para vocês, duas séries da HBO que terminaram agora. Uma delas, a primeira delas é The Nevers, que é uma série é, sobre. É uma, é uma série como se fosse um, um X-Girls, não X-Men, as X-Girls, é, é steampunk. Ou seja, mulheres com superpoderes na, na era vitoriana, na Inglaterra da era vitoriana. É, a princípio, a gente não sabe direito o que veio a série, mas depois vai desenvolvendo a história é, e vai comovendo a gente, né? vai colocando a questão do feminismo numa pegada interessante. E, é, e no sexto e último episódio da primeira temporada, tem uma virada interessante né? em, que a, em que coloca a série, a personagem, a protagonista, a True, num outro prisma bem mais amplo, a gente entende melhor a personagem, a, a intenção dela. Achei legal. Quem criou foi o Joss Whedon, que já tem experiência com série, com a Buffy, né? Angel, aquelas coisas. Mas ele começou a ser muito criticado quando estreou essa versão que não precisava, né? Estreado de Zack Snyder da Liga da Justiça, longa quase quatro horas, na verdade feita um pouco para lançar a luz nesse filme novo de zumbi dele talvez, né? E para raspar um tacho ali dos lucros da Warner. É... E aí falaram muito mal dele, que ele foi agressivo, e todos os atores falaram mal dele e tal, do Joss Whedon. Parece que é um pouco para jogar fama lá no Zack Snyder, mas também deve ter alguma coisa a ver. Ele não deve ser lá muito Flor de Queixeira, se não sei, não estou lá para ver. Mas, enfim, é, talvez por isso a série não tenha feito tanta comoção, porque ele estava com o filme meio queimado, mas a série é legal. Eu achei legal. É... A outra série, aí já no nível dramático é, mais poderoso, né? que é Mare of Easton, também da, da HBO. Porque aí, Mare of Easton é com a, produzido e protagonizado pela Kate Winslet, que é uma grande atriz, né? atriz inglesa, mas é, faz trabalhos é, americanos. Estou falando de Mare of Easton agora, Lúcia, da HBO. É, é uma série assim, a história é aparentemente trivial, ou seja, detetive, traumatizada, mal-humorada, sem glamour. Tentaram fazia Kate Winslet sem labor. quase conseguiram, mas não tem muito jeito. É... E aí sempre aquela história, né, com uma menina de 20 e poucos anos, novinha, aparece morta, assassinada. E aí tem essa coisa do interior, interior da Filadélfia, aquela coisa de série contemporânea que praticamente todos os, a, os personagens é, coadjuvantes têm uma certa culpa, têm algum problema com a pessoa, né? e aí de fato tem umas reviravoltas interessantes o primeiro episódio não pega a gente é por ser de bio por ser Kate Winslet a gente acaba assistindo e aí realmente a série vai num crescendo é, a, a, e assim a atuação dela é ótima agora a atriz que faz a, a mãe dela rouba a cena né maravilhosa é uma espécie de alívio cômico né fez uma personagem também ali no Legion que é uma série de mutantes é... E assim, o, o último episódio agora domingo quebrou ali a HBO, teve problema no site, todo mundo quis ver, o episódio final, quem matou, aquela coisa toda. É, a crítica que eu faria, além do primeiro episódio, que não é muito lá essas coisas, é que tem muitas pequenas redenções no múltiplo episódio, que resolve várias coisas afetivas também, assim, ainda que minimamente. Americano tem essa obsessão com redenção, não tem uma mega redenção, mas tem várias micro redenções só no último episódio. Isso ficou um pouquinho forçado. Como fez muito sucesso, aí aquela coisa, lança como minissérie, mas já se fala numa possível segunda temporada e tal. Mas se você gosta de policial bem feito, com ótimas atuações, não muito original, mas você vai ter uma historinha boa, recomendo, mera questão. E para quem gosta de ficção científica, quem gosta de steampunk, The Nevers, tá bom? Mas vamos para o nosso tema de hoje, que o nosso tema é... Boa noite, boa noite, Paulo, Lucas, aloísio, Vera, Duda. O nosso tema de hoje, gente, é o uso indevido do termo quântico em ciências humanas e... Nas, é, e na espiritualidade. Nós, aqui, nos Transaberes, a gente não tem muito hábito de ficar apontando o dedo, não. Sabe? Ah, você não está tá falando isso direito, esse conceito está impreciso. A gente não é muito dessa, dessa pegada. Mas a questão é que os Transaberes é, a, a gente é, o tempo todo está fazendo confluência entre filosofia, ciência mística e arte, né? E, e então o exercício do uso transdisciplinar a mecânica quântica aparece o tempo todo aqui, e muitas vezes é, a, a, as pessoas chegam com essa impressão que a gente adota a terminologia quântica mais ou menos nessa mesma pegada que muita gente faz por aí, e por a gente ter boa vontade com a questão da espiritualidade, sobretudo com a mística, né? Mas não. É, a gente tem críticas e a gente faz um uso que a gente considera muito sério e muito preciso. Então, por isso, a gente está fazendo essa live de hoje, tá? para esclarecer certas coisas. É, em primeiro lugar, é preciso deixar bem claro que eu não sou físico de formação, né? eu sou psicólogo de formação, mas no, no meu trabalho de mestrado, doutorado, pós-doutorado, eu tive como orientador e supervisor um físico de renome nacional que é o Luiz Pinguelli Rosa, né? Querido amigo e muito, muito exigente ao mesmo tempo que é muito generoso. E de fato eu já tive live aqui com ele, né? Vocês assistiram ano passado. É, e de fato é, eu cheguei é, no mestrado achando que entendi alguma coisa de mecânica quântica. Quando você vai dialogar com um físico consistente, mas com boa vontade você vai perceber que a coisa não é bem assim, a mecânica quântica não é aquilo que os textinhos de divulgação científica do jornal falam, nem os livros de divulgação científica de qualidade duvidosa falam. A mecânica quântica é uma ciência, uma mecânica matemática, física e com um tratamento específico sobre a natureza. Então, então, aí a gente vai tomando uma outra dimensão e, e, de, e, e da qualidade do uso transdisciplinar da mecânica quântica. Por exemplo, é, então, então assim, e também eu tenho a, a parceria com o Mário Novello, que é cosmólogo, na revista Cosmos e Contexto, que é uma revista de cosmologia e cultura, também o Mário Novello é um cara que eu estou sempre, sempre conversando sobre física, e alguns outros físicos estão sempre por aí, muita gente lá do CBPF, Centro Brasileiro de Pesquisas Físicas. Né? Então, é, eu tenho um diálogo intenso com os físicos, né? e de parceria, de produção, de eventos, é, e artigos, etc. Inclusive, vai sair agora um artigo meu com o Pinguelli sobre o nobel do roger penrose que a gente vai falar daqui a pouquinho do penrose também por exemplo numa entrevista uma pessoa fez uma pergunta assim uma das pessoas que estavam assistindo a live né não se você como coach quântico pelo amor de deus olha é, em primeiro lugar eu sou psicólogo e eu tenho uma certa crítica com essa questão do coach né eu acho que é, é, tem um certo exagero na é, com essa questão aí de coach, a questão da, do, do trabalho com a subjetividade precisa ser trabalhado com muito cuidado, com muita dedicação, com muito estudo. E aí, gente, coach quântico, pelo amor de Deus, eu, o coach, por acaso, ele tem um acelerador de partículas dentro de casa para ser quântico? Ou qual a diferença do coach não quântico para o coach quântico? O que, que faz o coach quântico ser quântico que o outro coach não tem? Você sabe me explicar? É, então, assim, é, é, é pelo amor de Deus, eu não tenho nada a ver nem com coaching, muito menos com coach quântico. Tá? Então, entre essas outras questões, a gente está fazendo essa live também para discutir com propriedade, com consistência, com precisão, o uso que a gente faz da mecânica quântica nos tá Já teve live com o Pinguelli ano passado, já teve um live sobre mecânica quântica e transaberes ano passado. Mas hoje a gente vai fazer uma crítica também a certos usos com um pouco mais de atenção. É claro também que a física tem níveis de aceitação do uso né? em outras áreas. Né? Você tem físicos com boa vontade, você tem físicos em geral que não têm tanta boa vontade assim. Então o diálogo é limitado. Mas dito isso, então vamos fazer só um resuminho do que a gente entende por mecânica quântica entendendo que primeiro esse termo mecânica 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 mesmo gente é só em Descartes mecanicismo é só em Descartes você pode falar que a mecânica cartesiana que é um objeto encostando no outro que tem uma ideia de engrenagem mesmo aí você pode falar de uma mecânica que é mecanicista é a mecânica cartesiana agora já a mecânica newtoniana a mecânica eletromagnética já não é mecanicista porque são mecânicas, que, são mecânicas que estão falando de ações à distância, por exemplo. Né? Como no caso da gravidade do Newton, né? é um, é, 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 tem ação à distância, tem interferência à distância. Então, não é uma, um mecânico no sentido de mecanicista. Então, mecânico aí é no sentido de funcionamento, tal, é um termo muito genérico. Então, a primeira coisa que a gente tem que entender: mecânica relativista também não é mecanicista. Né? É um ramo da física que dá esse nome, de mecânica. Relativista, relativística, mecânica quântica, mecânica é, é, newtoniana e por aí vai. Agora, é, o fato de, é, de a mecânica cartesiana ser a última ser mecanicista de fato é, vai dar mais propriedade para esse termo, né? Mecânica cartesiana, os outros são uma forma de entender uma espécie de um ramo da física que tem a ver com a questão de funcionamento. Então vamos fazer um resuminho aí que a gente tem de mecânica quântica. Essa história mesmo ela vai começar em 1800, tá? um século antes, antes do Planck cunhar o termo quanta, com Thomas Young. Thomas Young é um cara interessante, era um inglês, médico, físico e egiptólogo. Ele, inclusive, estudava muito a pedra de roseta. O Thomas Young descobriu que a, a luz funcionava através de uma mecânica ondulatória, que a luz se comportava como onda. Né? Essa história ficou rolando um século, né? tentando entender como é que era essa dinâmica aí da, da luz, né? é, até que o Max Planck, que, veja bem, o Planck, o pai do termo, quanta? O Planck ele é um físico clássico. Ele não é um físico quântico, tá? Quando a gente fala física quântica é um termo generalista, né? O ramo da física que estuda os fenômenos quânticos é a mecânica quântica, tá? Então a gente chama, a gente fala aqui mecânica quântica que é um termo mais preciso. O Planck não era um físico de mecânica quântica propriamente dito, ele era um físico clássico. Ele não sabia bem o que ele estava mexendo. Ele abriu a caixa de Pandora. Ele disse num artigo em 1900 e é muito curioso, né? A data, né? Bem, bem precisa também é quando Freud publica a Interpretação dos sonhos. Mas aí o Freud foi espertinho, ele esperou um ano para dar justamente 1900 que ele poderia ter publicado em 1899. Ele esperou por quê? Mas assim, o Planck publica 900 um artigo dizendo que a energia se divide em pacotinhos de energia que são os quanta, né? É, e aí daí o nome mecânica quântica, que é a mecânica dos pacotinhos de luz. O curioso aí, gente, é que até então, no final do século XIX, o que imperava era um antiatomismo. É, Circo de Viena, aquela coisa toda. É, é, o que imperava é um antiatomismo. Um anti Quem era um atomista e que levou fumo e chegou até o suicídio, é o Boltzmann, por exemplo. Né? Mas, em geral, a galera era antiatomista. Quando veio essa questão do quanta, isso começou a ter resultado, é, a, aí começou a, é, a ter um, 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 um ressurgimento do atomismo, que é um termo grego lá, que vem de Leucipo, Demócrito, vem lá de 400, 300, antes da Era Comum. Né? É, a gente, nos Transaberes, a gente não é atomista, não, tá? A gente vai chegar lá, a gente vai chegar lá mais no final aqui da, da live de hoje. Bom. E aí, junto com isso, acontecem vários, vários outros trabalhos. Né? Na teoria da relatividade, ela de fato muito centrada em Einstein, ainda que tenha uma influência lá do Poincaré, é, das descobertas anteriores ao Einstein. Mas a mecânica quântica é um, um pool de autores. Né? A gente tem o Planck, que não era muito da turma, ele só deu start. Tem o Thomas Young lá atrás também, que não era, é né? um século antes. Mas aí tem os caras da mecânica quântica mesmo, que é o Niels Bohr, Werner Heisenberg, né? Pauli, Schrödinger, é, essa turminha aí, o Paul Dirac. Né? O, o Planck, então, o, o, e aí o, o Einstein, no famoso ano miraculoso dele de 1905, 1905 que ele lança a teoria da relatividade restrita é, e o, cria também o um movimento browniano o um movimento fotoelétrico. É porque a relatividade, gente, é uma física do macro, da galáxia, dos planetas. A mecânica quântica é uma física do pequenininho, das partículas elementares, fóton, elétron. E são físicas diferentes, elas não batem. Tá? São físicas que, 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 que é, têm embates entre elas. É como se, é como se elas estivessem descrevendo universos diferentes, mas é o mesmo universo. Por isso que se busca, por exemplo, a teoria da unificação. Que tenta juntar a mecânica quântica e a relatividade, que são físicas bem diferentes, uma do micro e outra do macro. Uh, mas o Einstein, ele também foi um dos pais da mecânica quântica. Isso é curioso, né? Ele criou a relatividade e criou um dos aspectos da mecânica quântica, que é: ele foi o pai do fóton, né? do movimento fotoelétrico. Ele ganhou o prêmio Nobel por causa disso, não foi pela relatividade. Aliás, foi pela relatividade. Mas, como tem uma regra lá que tem que ter aplicabilidade imediata, a relatividade não teve. E a mecânica quântica teve. Então, ele ganhou o prêmio por causa da relatividade, politicamente, mas oficialmente, em função do movimento fotoelétrico. Mas o Einstein, ele meio que não aprovou a criança, não reconheceu muito a criança. Ele começou a virar um detrator da mecânica quântica. Daqui a pouquinho a gente fala disso mas depois veio o Heisenberg com o princípio da incerteza, né? O princípio da incerteza, assim de uma forma bem genérica, é a ideia de que, é, de que a, a partícula, supondo lá um fóton, né? é, quando você vai observar, você emite partículas. E ao emitir partículas, você interfere na partícula que você está observando. E aí você vai saber só ou a velocidade ou a, a, a localização. Você nunca sabe a localização e a velocidade ao mesmo tempo. Então, daí a ideia de princípio da incerteza da mecânica quântica. E daí também a ideia que você não tem neutralidade na mecânica quântica e que o observador sempre interfere. Né? Ah, é... E aí o você tem depois a equação de Schrödinger. O Schrödinger é aquele do famoso gato de Schrödinger que está vivo e está morto. Outra também confusão, porque o gato de Schrödinger nunca foi um experimento de laboratório. O gato de Schrödinger é um experimento mental e era uma piada do Schrödinger em cima da mecânica quântica, apesar de ser um dos físicos que ajudaram a criar conceitos importantes da mecânica quântica. Ele fez uma piada, ah, mas esse negócio do... Tu da partícula está em vários estados ao mesmo tempo, então o gato pode estar vivo pode estar morto fez uma piada, né? E virou um experimento e virou uma referência de mecânica quântica, né? Assim como isso acontece muito, por exemplo, big bang, né? O cara falou assim, ah, então o universo começou numa explosão, então foi o universo que começou no big bang, aí o nome pegou. Tem muito isso, a piadinha que vira conceito, digamos assim, né? Mas o Schrödinger criou uma equação que juntou essa coisa toda, a questão da dupla fenda, questão da é, da partícula e onda, etc. É, e e é, o, o Einstein ele não gostou porque ele falava falava da partícula fantasmagórica. Ele falava assim, bom, então se a mecânica quântica estiver certa, existe simultaneidade no universo. Uma partícula está aqui, a outra à distância, na distância que pode ser infinita, vai sentir, vai sentir ela ao mesmo tempo. Isso não, é, isso não existe, até porque eu, Einstein, fodão, decreto que não existe nada mais rápido que a velocidade da luz <laughs> na mecânica, é, na, na teoria da relatividade restrita. Né? Ele afirma isso. Aí virou briga de comadre, é uma cosmovisão do Einstein uma cosmovisão do Niels Bohr. Eles tiveram papers, cada um criticando a visão do outro, e ninguém pode resolver nada. Só na década de 60, o John Bell criou um sistema matemático que provava que o Einstein estava errado. Ele querendo provar que o Einstein estava certo, mas provou que o Einstein estava errado. E na década de 80, também tentando achar que o Einstein estava certo, o Alan Aspect e outros fizeram experimentos em laboratório comprovando o chamado emaranhamento quântico, ou seja, que existe simultaneidade no universo, uma partícula, como se ela sentisse a outra simultaneamente desde que elas estivessem em estados quânticos. Né? É, em laboratório lá no de 80, era questão de metros, mas agora os chineses já comprovaram o amareamento quântico em 12 mil quilômetros. E da teoria a distância pode ser infinita, tá? É, enfim, então o Einstein nesse ponto ele estava errado, existe simultaneidade, a velocidade da luz convencio convenciona-se que não pode ser é, que é o limite da transmissão de informação, as que as partículas podem estar é, ligadas de forma que uma acontece uma coisa aqui e a outra sente ao mesmo tempo, com spins invertidos, é uma história lá. Mas a gente, aqui nos transabeiros, a gente não aposta no emaranhamento quântico também, não, tá? A gente vai desenvolver isso daqui a pouco. É... Bom, e aí, no final da década de 20, para a virada da década de 30, eles fizeram um congresso em Solvay, o famoso congresso de Copenhague, em que juntaram esses físicos todos para conversar. É, no, recentemente, há uns 10, 15 anos atrás, foram publicados os anais. né? E a, e a conclusão lá do relator é que foi uma torre de Babel: cada um tinha uma versão da mecânica quântica e ninguém se entendia. O Einstein falava que não podia ter mapeamento, o Paul Dirac falava uma coisa, o von Neumann falava outra, e, e Niles Boyer-Heisegger puxava a sardinha para o lado deles. Mas aconteceu uma coisa curiosa, e isso influencia diretamente a gente. O que é? O Nyons Bohr, Bohr e o Heisenberg eles eram do Instituto Bohr, e eles tinham, faziam livros de divulgação científica que tinham muita, muito acesso, eram muitos, muito lidos. E eles disseram, nesses livros, que se convencionou no Congresso de Copenhague que a interpretação da mecânica quântica deles era. Foi, foi a, a, a vencedora, foi que o pessoal chegou resolveu: ah, essa sim é a melhor. Mentira! Ninguém, ninguém, é, ninguém resolveu nada disso. Tem várias interpretações da mecânica quântica. E aí, gente, que é um ponto crucial para a nossa live de hoje, para apontar o uso indevido, tá presta atenção nisso. Mecânica quântica ela tem uma aplicabilidade prática. Ela serve, por exemplo, para a indústria farmacêutica fazer ligações químicas, em função da questão dos spins ela tem aplicabilidade para chip de computador, ela serve para tunelamento quântico de rádio de pilha, tem uma aplicabilidade imediata, tem várias aplicabilidades, mas a física não explica por que a natureza funciona dessa forma tão estranha, ela consegue comprovar com dados, ela consegue ter uma aplicabilidade, mas explicar por quê, ela não explica até hoje, tem 120 anos, que ninguém sabe que a natureza se, explica, se funciona assim, funciona como Aí tem aquela história do experimento da dupla fenda, já 100 anos depois do de Thomas Young, já com o conhecimento do quanta. Né? Então, o você emite uma partícula por uma fenda, ela vaza na outra fenda como se fosse onda, o registro é como se fosse onda. Né? Então, como é que a coisa sai partícula e aparece como onda? Ninguém sabe o que acontece entre uma fenda, um anteparo e outro. É a caixa preta cósmica. Ninguém sabe até hoje o que acontece. Um físico propôs uma hipótese, que até hoje é hipótese. Presta atenção, gente. É uma hipótese. Von Neumann. A hipótese do Von Neumann. O que, que faz o colapso de onda? Como é que a gente tem, no nível micro, no nível quântico, a gente tem um monte de vários estados da partícula se eu fosse um elétron, isso é uma metáfora, tá, gente? Isso é uma metáfora. Se eu fosse um elétron, estou aqui sentado, estou em pé e estou deitado ao mesmo tempo. É a onda de Nelson, vários estados de Nelson. Como é que no nosso mundo clássico aqui, nesse mundo newtoniano aqui, só tem um Nelson só? O que acontece que no nível quântico tinha vários estados, e no nosso nível clássico só tem um? O que é o colapso de onda? Como é que os vários estados de partícula que formam uma onda de estados. Como é que eles viram um estado só nesse mundo macro nosso aqui? O que, que acontece? O que, que é o colapso de onda? Ninguém sabe. E qual que é a hipótese do von Neumann? A hipótese do von Neumann é que a mente faz o colapso de onda. Então, no estado quântico aqui, se eu fosse uma partícula quântica, eu estou sentado, em pé e deitado. Aí entra alguém ali na porta e me vê o Nelson deitado e o Nelson em pé desaparecem sobra só o Nelson sentado. O observador faz o colapso de onda. Isso é uma hipótese. E eu sei que a maioria de vocês já viram por aí que isso aí é um fato científico. Não é. Ninguém sabe disso. A gente vai ver daqui a pouco. O Penrose, por exemplo, propõe uma coisa invertida do von Neumann. Tá? Então, gente, isso é uma hipótese. A mente não faz o colapso de onda. Isso não está comprovado cientificamente. A mecânica quântica não diz isso. Isso é uma hipótese. Hipótese. Esse é um dos primeiros usos indevidos que tem a rodo por aí e que é importante que você saiba. É... É, tem várias interpretações do que é o colapso de onda. Por exemplo, tem uma ideia muito doida, mas levada a sério muito na cosmologia, do Everett III, a teoria dos muitos mundos. É que, na verdade, é esse o, o, o Nelson em pé foi para um universo paralelo, o Nelson deitado foi para outro universo paralelo, eles continuam existindo e cada e cada e cada colapso de onda vai criando novos mundos novos mundos novos mundos <laughs> loucura tem muita que são que usa essa ideia tá? e usa de uma forma bem interessante é, tem por exemplo a teoria do, do de Broglie que depois foi desenvolvida pelo David Bohm que até um físico que morou no Brasil e já fez uns vídeos muito legais com Christian Murti, que é a teoria da onda-piloto na verdade você tem uma uma onda que existe de fato e ela e ela guia a partícula. Né? É, mas o safadinho lá do Bohr e do Heisenberg disseram para todo mundo que todo mundo aceitou a hipótese dele, que eu acho a mais sem graça que a, a interpretação estatística. Ou seja, não é que existem vários estados ao mesmo tempo no nível quântico, no nível micro, no nível das partículas elementares. É que pode haver vários estados, mas de verdade só existe um. Então a onda não é uma onda que existe de fato, é uma onda estatística. E eles falam que é essa aí que valeu. Poxa, não, cada um tem a sua, e tem outras que eu acho bem mais interessantes. Né? O Penrose, por exemplo, Roger Penrose ganhou o prêmio Nobel ano passado, ele propõe gravidade quântica, porque no nível quântico você não tem força de gravidade. Né? A força de gravidade lá do Einstein nem é uma força de gravidade, é a curvatura do espaço-tempo que dá que dá essa sensação de cair, né? porque o espaço-tempo é curva e, a, e dá a impressão dos objetos caírem. É, não é a força de gravidade, é uma curvatura do espaço-tempo. E isso só ocorre no nível macro, porque as partículas elementares são muito pequenininhas para operar uma, uma, uma gravidade nelas. Mas existe uma hipótese de que existe força de gravidade também no nível quântico, que não está confirmada, mas que o Penrose, que é um grande físico contemporâneo, Aposta na gravidade quântica. Outros também apostam na gravidade quântica, mas é uma hipótese. Gente, ninguém sabe por que a coisa é louca no nível micro. Tem uma rave acontecendo no nível micro e no nível clássico nosso aqui as coisas estão mais calminhas. Ninguém sabe por quê. Tem um monte de hipótese, tá? É... Uma hipótese da... que está na moda é a da decoerência hoje em dia, né? Feita pelo Zé, Zé Z E -H. Na verdade, tem uma troca com o meio, É né? uma perda de informação da onda que vai se tornando partícula com o meio. Tudo isso, hipótese. Agora, é, vamos começar a falar, então, da questão da espiritualidade, é, na, na, na ideia da física. É, boa noite, Marcos. Boa noite, Norma. Boa noite, Jojo. É... Olha só, falar de espiritualidade física é uma novidade contemporânea, pós-moderna, nova era? Não, não, gente. Uma coisa que a gente sempre fala aqui nos Transaberes, si, o laboratório científico, o labor científico, a ciência nasce da magia. A ciência vem dos alquimistas, a ciência vem dos bruxos. O Kepler era astrólogo do imperador, e o Isaac Newton era alquimista, tinha uma biblioteca de alquimia do século XVII, traduziu o texto A Tabo das Esmeraldas. Né? A gente tem aqui, por exemplo, o trabalho da Beth Dobbs, muito legal. Né? O trabalho da Beth Dobbs é todo um trabalho acadêmico sobre a alquimia do Newton. e Ela vai dizer que a, a, o conceito dele de gravidade é um conceito alquímico, é um conceito de força oculta, que ninguém vê, mas atinge tudo. O conceito de gravidade do Newton é, é bizarrão até hoje, que é uma ideia de uma força que tudo atrai tudo. A gente só não se encosta pela força de atrito. Newton estava matematizando uma teoria mística força oculta. Né? É, então, então assim, é, é, magia e física, gente, sempre esteve misturado. Sinto dizer. Tá? Não tem nenhum problema em dizer isso, não. Aqui nesse livro. Do Westfall e Cohen faz uma coletânea de vários textos do Newton, de vários é, especialistas naquela área. Então, aqui você tem um texto alquímico do Newton, que é barra pesadíssima, dificílimo de entender, em português, e tem um artigo da Betty Dobbs, em português, comentando também. Ah, vale muito a pena isso aqui, porque fala da ótica, da gravidade, das três leis, fala de tudo. Então, olha só. É... O... o... Aí vocês precisam entender o seguinte: a física ela começa a virar meio que senhora do invisível. O invisível antes estava na mão das bruxas, dos filósofos. E aí a igreja vai controlando as bruxas, vai botando fogo nas bruxas. E a filosofia vai tendendo para algo mais transcendentalista, vai dizer que o invisível está em outro plano, não no nível do sensível. Então esses invisíveis eles vão retornando pelo, pela ciência. Então a gravidade do Newton, o campo eletromagnético e a onda quântica. É, então a gente vai chegar lá, Michelle. É, então então toda, por exemplo, esse uso do cardecismo. Da, a, o Allan Kardec, ele vai muito atrás, na época, lá no seco, final do século XIX, vai atrás do eletromagnetismo para explicar os fenômenos espíritas. As mesas que levantam, coisa do ectoplasma. Mas isso já vem lá do, do magnetismo animal, lá do, do Mesmer, né? Já articulava, e bem, e com uma medicina funcional lá do magnetismo animal. Agora. Antes da gente chegar no uso contemporâneo que as pessoas fazem disso, vamos ver o que que os físicos da mecânica quântica falavam sobre a relação da mecânica quântica da com a filosofia e com a espiritualidade. Vamos ver que os grandes físicos da época da mecânica quântica falavam sobre isso. Que é aí que vai dar um norte para a gente de consistência, né? O Heisenberg Parceiro do Born, esse livrinho que foi publicado no Brasil, chamado Justamente Física e Filosofia. O né? é, que, que ele fala aqui? Eu vou ler o trechinho para vocês, tá? porque é muito importante. É que ele fala na palestra na década de 50. O que, que o Heisenberg está falando aqui? Se substituímos a palavra fogo por energia. Poderemos quase repetir suas afirmações, palavra por palavra, segundo o nosso ponto de vista moderno. Ele está falando sobre o Heráclito. Então, o Heisenberg fala: você pega Heráclito, tira a palavra fogo e põe a palavra energia, você está entendendo aí, filosoficamente, a mecânica quântica. Não é só ele, não. Se você for pegar o Schrödinger, aqui nesse. Aqui tem dois textos, né? Tem três textos. O mais famoso é o que é vida, e depois tem mente e matéria. Nesse mente e matéria aqui, você vai ver que o Schrödinger é um grande espinosista. Ele está citando o o tempo todo. Né? E ele vai falar uma coisa: olha só, gente, o Schrödinger, tá? Presta atenção que a gente vai voltar a falar dele. Schrödinger fala: a mecânica quântica não junta sujeito e objeto. Sujeito e objeto sempre estiveram juntos, sempre foram uma coisa só. E ele vai se basear em Spinoza para falar isso. Mas ele também cita o quem? Os Upanishads, os textos místicos hindus, indianos. Ele também cita aqui, tá? Schrödinger, da mecânica quântica, um dos maiores nomes da mecânica quântica. O cara do gato de Schrödinger, o cara da equação da mecânica quântica que junta a mecânica quântica inteira, tá? Espinosa e o Panechage está aqui, está em português inclusive. É... O... Agora, gente, é, esses caras contemporâneos aí começa a ter problema, né? Por exemplo, o, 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 os nomes mais citados são é o F.J. Capra e o Goswami. O Fijo Capra, ele... nem o Goswami nem o Capra foram físicos proeminentes dentro da sua área, tá? Eles não têm trabalhos na física. Muito reconhecidos, muito relevantes. Eles eram físicos quaisquer. Isso tá? é a primeira coisa. Segunda coisa é o seguinte: vamos pegar o caso do Capra. O Tal da Física é um livro apressado. Ele teve boas intuições, mas é muito apressado. Aí no Roda Viva, aqui no Brasil, o Capra veio uns anos atrás, né? Está lá no YouTube, vocês podem pegar, vou mostrar aqui para vocês. O Marcelo Nobel. Do Instituto de Física da Unicamp, fala assim: Capra, no tal da física, você cita teorias, naquela época, da década de 70, que hoje em dia foram refutadas, estão equivocadas. E eu não vi no seu site, em nenhum artigo seu, você explicando, você, você reconsiderando. Por quê? Aí o Capra responde assim: não, eu larguei a física para lá, estou interessado na teoria da vida, em epistemologia, em biologia, Isso não dá, a física não dá conta mais, e bababá, bababá. Eu não mexi no tal da física, porque virou um clássico. Gente, o Capra não mexe mais com física. Ele não é uma referência boa para pensar física, nem naquela época, nem hoje em dia. Ele, ele tem texto bom aí. Bom, assim, ele tem textos que você pode não fazer uma crítica tão pesada quanto essa sobre epistemologia, é, relação entre os saberes, mas sobre física e espiritualidade, ele não, não, é, não é um texto robusto, não. Tá? É, o Goswami, a história dele é o seguinte: o pai dele era um, um, um grande espiritualista hindu, né, e ele brigando com o pai foi fazer física <laughs> no Ocidente até que no final ele falou assim: ah pensando bem, tem muita a ver as coisas que meu pai falava e a mecânica quântica e tal. Mas, ó, primeiro, também não tem nenhum trabalho relevante dentro da física. E a relação que ele faz é muito dualista, ele vai atrás de Platão, ele tem... as pontes que ele faz, Eu não vou dizer que tem nada problemático na física dele, não? Mas as pontes que ele faz com filosofia, com espiritualidade não são interessantes. Ah, não acho que vai ajudar ninguém em nada e também não acho o Goswami uma pessoa muito espiritualista não assim na prática dele assim, de tá é, então esses grandes aí de que é quase praticamente alta ajuda não acho que vai ser, vão ser úteis consistentes e precisos para um debate sério de relação de mecânica quântica com filosofia e espiritualidade tá agora vamos pegar aqui grandes filósofos né Henri Bergson, aqui no Pensamento Imovente. o Movente. O Bergson já tem um trabalho que ele discutiu é, é, tete a tete com Einstein sobre a relatividade. Né? É, e o Einstein pulou fora do debate e ele acusa o Einstein de ser cartesiano. Está certo. É né? um livro duração e simultaneidade. Mas aqui ele, ele vai falar o seguinte, aqui no, no Pensamento e Vou ler para vocês. De fato... As grandes descobertas teóricas desses últimos anos levaram os físicos a supor uma espécie de fusão entre onda e corpúsculo. Diríamos, entre substância e movimento. Aí você tem um grande filósofo que entende de tem formação matemática, entende do babado e fez uma afirmação interessante. O próprio Merleau-Ponty, no livro dele A Natureza, ele vai dizer o seguinte, ele vai dizer que a física clássica é sem devir pois cada elemento tem o seu lugar objetivo e que a física se tornou bergsoniana com o advento da mecânica quântica. Né? O, o, o próprio Melon Ponti já assume isso. Né? O Whitehead também, gente, um grande lógico, né? um grande filósofo, um grande lógico. Ele, ele fez um tratado de lógica reconhecidíssimo né? é, é, junto com Bertrand Russell, e, e tem toda a filosofia orgânica dele, onde ele comenta com muita propriedade, relatividade e, e mecânica quântica. Muito em cima de Spinoza, Leibniz, ele vai usar, vai, a mônada do Leibniz vai se desdobrar aqui em ocasiões atuais, preensões, nexo, né, e vai gerar ah, ah, o que o Deleuze chama de terceira teoria do acontecimento. né? E também vai usar com propriedade Hilme, David Hume, né? E aqui é um cara que você vê que está entendendo de mecânica quântica. Então, é uma referência consistente na filosofia. Outro cara que é pouco, ainda é pouco estudado no Brasil, mas que fala com propriedade de mecânica quântica e espiritualidade, é o Gilberto Simondon, que é um filósofo da, da modulação. Né? É, aqui você vai ver, ele, ele tem uma formação técnica, né? Ele tem a formação em filosofia e ele vai falar de, da mecânica ondulatória e da relação da mecânica ondulatória com o conceito dele de transindividual, né? E, e a relação disso com a religião. Aqui você, também você tem essa coisa e, e é um estudo, tá? Que muito, rende muito ainda. Acho que não teve um estudo é, entre é, mecânica ondulatória e é a mecânica quântica também. E, e religião, como, como a, sugere ali o Simondon, ainda dá muito pano para a mão. É, e tem aqui o Prigogine Stengers. Prigogine é um físico prêmio Nobel da Química. Escreveu um livro junto com a grande filósofa, aluna do Deleuze, que é a Isabela Stenguer. Né? É, o que, que eles dizem aqui na Nova Aliança, que é o grande clássico deles, de 84? Vou ler. A história da mecânica quântica, como de todas as inovações conceituais, é uma história complexa e cheia de imprevistos. A história de uma lógica cujas implicações são descobertas depois que ela própria foi produzida na urgência do diálogo experimental. Não podemos escrever aqui essa história, mas sublinhar apenas que a maneira inesperada como ela participa na convergência que, atualmente, tem como resultado renovar a dinâmica e construir a ponte entre a ciência do ser e o mundo do devir. Então, você lembra lá, né? o, o, o próprio Heisenberg falando que fogo, que é a imagem do devir do Heráclito, você pode trocar fogo por energia, que você tem uma filosofia de mecânica quântica ali no Heráclito. Você vê o Veloponti falando que a mecânica quântica é bergsoniana. E agora você vê Pigodini e Stenger falando que a mecânica quântica faz uma ponte entre a ciência do ser e o mundo devir. Então, devir é um conceito bom na filosofia para a gente entender a mecânica quântica. A gente for atrás desses grandes aqui. Eu ainda recomendo o Arcade Plotiniski. Tá, ele tem um artigo bem legal, bem consistente, que ele faz uma ponte da teoria quântica de campo é, com a filosofia do virtual ali, na, a, a luz o conceito virtual do Bergson, mas ele está trabalhando na visão do Deleuze Guattari. A teoria quântica de Campos, na verdade, é uma junção da mecânica da teoria da relatividade restrita com a mecânica quântica. Né? Aí deu para juntar a, a, a teoria quântica de Campos. Né? Mas você ainda não tem uma junção da mecânica quântica com a teoria da relatividade geral. Isso aí ninguém consegue fazer. Mas você tem com a restrita, que é a teoria quântica de campos. E de fato, ali pegar a teoria do virtual para pensar a questão do campo dá um samba bom mesmo. Arcade Plotnitsky. Você consegue achar em inglês aí o artigo dele? Está lá também na bibliografia do meu Antologia Onírica, do meu livro. É... Então, gente, olha só. Quando as pessoas vão falar de mecânica quântica e consciência, em geral, tem muita bobagem, a grande maioria é bobagem. Tá? Justamente porque essa questão do von Neumann, que é o observador faz o colapso de onda na sua mente, isso é uma hipótese. tá? A gente tem um, um trabalho seríssimo de um prêmio Nobel também, que é o Roger Penrose. É, tem vários livros sobre o Penrose Consciência e Mecânica Quântica tá esse aqui é o que está lançado em português está em catálogo ainda e é o melhor para você começar o estudo porque ele faz um bom resumo com palestras que é o grande pequeno e a mente humana mas ele tem o Emperors New Mind e o Shadows of Mind que são dois trabalhos mais extensivos nessa área é, aqui o Penrose resumindo né ele vai dizer que o, os colapsos de onda feitos dentro, dentro do neurônio, dentro do esqueleto de, tub, de tubulinas, do citoesqueleto, que ficam as tubulinas, que são é, formações é, dentro do neurônio que têm tamanho de quatro átomos, neles tem um funcionamento quântico, e a, a onda e o colapso de onda dentro do cérebro, feitos pela gravidade quântica, é que geram. A sequência de colapso de onda que vai gerar a consciência. Então, olha só, o Penrose inverte o von Neumann. Tá? É, é, se no von Neumann o observador faz o colapso de onda, para o Penrose, a sequência de colapso da onda na mente é que faz a consciência. Ele inverte, é o contrário do von Neumann. E é um físico contemporâneo, prêmio Nobel, claro, prêmio Nobel por outros assuntos, é, buraco negro, etc. Mas aqui você tem uma hipótese super consistente. Hipótese, é super consistente de um grande físico contemporâneo. Claro que muita gente falou mal. O meu papo com o é, na no HCTE, começou muito via Penrose, que é um interesse que a gente tem em comum, e a gente vai publicar esse artigo sobre o prêmio Nobel dele esse ano ainda. Né? É, e assim, o Hammerhoff, que, é, que fez o modelo de consciência quântica junto com o Penrose, é um médico anestesista do Arizona. É, e ele vai fazer uma ponte que foi sugerida pelo Shaimoni nesse debate aqui com o Penrose, que é um outro físico. Ele fala: O Penrose tem que ir atrás do Whitehead. Lembra do Whitehead que eu mostrei aqui? Da filosofia orgânica? Então, lógico. Então, o Hammeroff segue esse embalo sugerido e ele vai fazer pontes do colapso de onda pela gravidade quântica. No modelo deles de consciência quântica, vai fazer pontes com a Môneda do Leibniz, a ocasião atual em Whitehead, e por aí vai. Tudo hipótese. Mas aí você tem um trabalho consistente também, tá? De ponte de física com filosofia e consciência. Aí, gente, quando entra no ramo da espiritualidade, de fato, a grande maioria é, é, é baixo nível. Tá? Sinto dizer, a grande maioria é baixo nível. É, se você for pegar o, aqui o, esse, esse livrinho conhecido que as pessoas acham que é um livrinho hermético caibalion, mas na verdade é um livro do começo do século XX é, que esses três iniciais na verdade é um advogado chamado William Walker Atkinson. Isso aqui não é um texto hermético, isso aqui é um texto do novo pensamento com é a corrente esotérica do, do final do século XIX nos Estados Unidos. Ele escreveu esse Caibalion fez muito sucesso, mas depois ele, logo alguns anos, 10, 15 anos depois, ele escreveu, está aqui publicado nessa edição especial aqui no Brasil, uh, as Sete Leis Cósmicas, que é uma atualização do Kaibalion já à luz, da mecânica quântica da relatividade. Então, aqui não fala nenhuma bobagem, não, tá? Mas em geral as pessoas só leem o caibalion, um mas não está certo falar que é hermetismo. Hermetismo é uma coisa lá do século I, III, III, IV era Comum. Isso aqui é novo pensamento, já é uma coisa que mistura hermetismo, com cristianismo. Com teosofia da Blavatsky. Tá? Mas é, aqui é um texto esotérico, até interessante, que dá, dá um samba bom. No meu livro Ontologia Onírica, a gente debateu bastante isso. Tá? E aí tem uma ponte lá do, do trabalho do Atkinson com mecânica quântica, com filosofia. É, agora, tem uma, tem uma questão na psicologia é, analítica, com né, um Jung, que o, o, o Wolfgang Pauli. Que é um prêmio Nobel da mecânica quântica também, ele perdeu o pai, separou da mulher e desenvolveu um alcoolismo. E é, ele, é, ele foi procurar terapia, foi procurar. O Jung gostava ali, o Jung lá, acho que ele leu a Resposta e a gostou muito, né? Foi procurar o Jung. O Jung atendeu ele, gostou muito dele, mas falou assim: seu problema é com o feminino, vai fazer terapia com uma mulher, ele acabou fazendo terapia com Indas e Vindas, acabou na Von France. O Jung fez a. É, ele fez a. a, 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 a orientação né, do trabalho da Von Franz com ele, e eles acabaram ficando amigos, escreveram várias cartas, as cartas estão publicadas, Átomo e Arquétipo. Eles queriam realizar, de fato, uma psicologia quântica. O Pauli também adorava os Upanishads, né, ele tinha um componente místico também. É, e, dessa conversa, o Pauli escreveu um artigo que não foi publicado em vida, e um Jung escreveu A Sincronicidade. Que eu acho que é o grande legado aí do, do Jung, mas é, é preciso fazer dois adendos aqui. Primeiro, que o Jung não usa muito mecânica quântica, quase nada, é uma frasezinha lá. Aquilo deu coragem para ele escrever um trabalho de coincidências significativas que ele já vinha pesquisando há muito tempo. Aqui conta bem essa história dos dois, tá? Decifrando o número cósmico, do Arthur a. Miller, Aqui conta bem a história do Jung com o Paul, conta a história todinha. Mas há dois adendos que é bom serem feitos. Primeiro, é que o, o, no, nesse livro aqui do Heisenberg, a parte todo, o Heisenberg ele vai contar que foi uma filósofa kantiana lá, no Instituto Bohr, deles lá, debater mecânica quântica, e eles não chegaram a um acordo quase nenhum. Porque, na verdade, o, a filosofia kantiana ela separa sujeito e objeto, né? você não tem acesso à coisa em si, etc. E a mecânica quântica, como o próprio Schrödinger fala, é muito mais espinosista. Sujeito sujeito-objeto são uma coisa só. E o Jung, ele é basicamente kantiano. É, ele é muito ele é muito kantiano. né? Ele é kant aos, aos domingos, né? É, então assim é, vai ter problema de qualidade ontológica na hora de juntar as duas coisas. Não vai dar um samba bom. A gente nos trans ao invés de usar a sincronicidade, que eu já me dediquei muito, a minha monografia de graduação foi sobre sincronicidade, a gente prefere muito mais, vai ser muito mais preciso, muito mais rico, muito mais profícuo, o conceito de ressonância, que aparece lá no Simondon, que eu mostrei há pouco, vai aparecer em Bergson, vai aparecer em Deleuze, né? aí com ressonância a gente faz um samba legal com a mecânica quântica. A sincronicidade vai ter esse problema de ter sempre essa ideia arquetípica por trás é, dualista, né? Então a sincronicidade junta separando. Então não vai ser, não vai ter uma precisão que a gente quer aqui, tá? E outro problema também é o seguinte, é, cara, o, o, é, se você vai citar essa galera, Jung, Eliade, Joseph Campbell, a gente tem que fazer um alerta que essa galera toda é, é, teve Tem um traço muito conservador politicamente, extremamente conservador. Flertaram com o fascismo, né? e, e, da, e, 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 e conceitualmente acabam dando força para esse movimento de extrema-direita no mundo. É, e a, a, essa coisa aí, é, é, esse pensamento meio olavista. Então, quando você, quando você for pensar Jung, Michel Az, Michel teve. O Misseryade pulou fora, o Jung também pediu desculpa, mas já foram oficialmente ligados, né? O Joseph Campbell também já é, é, tem afirmações é, é, bem preconceituosas, né, antisemitas, né? Então sempre é, é bom, vai usar esses caras, é sempre é bom usar com cuidado porque você pode estar dando força para esse tipo de pensamento, né? É muito transcendental, é dualista, é muito conservador, é conservador politicamente, é conservador. Conceitualmente, numa ideia meio tradicionalista, que o antigo é, me, é melhor que o contemporâneo. Nós aqui estamos muito interessados no pensamento clássico antigo, estamos muito interessados no contemporâneo e queremos habitar um campo de convergência, no melhor de, de vários mundos. Né? É, então a gente não tem isso. O Jung, por exemplo, é, o, o Jung, por exemplo, não via, cine, não, não via no cinema, não lia romance contemporâneo. Né? é, Heloísa, tem muito problema conservadorismo tem muito problema político, ético, filosófico né? é, vai, a gente tem que ter uma abertura para o novo e avaliar eticamente esse novo com abertura, não com a priori querendo negar as coisas não. essa emergência, conservadorismo está deixando o mundo triste, fechado é. Bom, essa confluência é, de filosofia, física e mística, é... eu fiz a, essa análise aqui nesse, nesse meu primeiro livro, né, Ontologia Onírica. O... Agora, vamos falar de dois exemplos que a gente vai dizer que a mecânica quântica foi bem apropriada pela espiritualidade, tem dois exemplos aqui. São poucos, geralmente fala-se muita besteira. No Espiritismo, por exemplo, é muito comum: eles enfiam quântico em tudo, sem muita consistência, falando de coisas que não estão comprovadas como se fossem comprovadas. Mas aqui, chave de Enoch, J.J. Hurtak. Livro difícil, complexo. O Hurtak é um cara que trabalhava com satélites. Né? Eu tive com ele, fiz um curso pessoalmente com ele lá em São Paulo, mas aí os livros depois desse aqui não são tão interessantes. Então, mas esse aqui, A Chave de Enoch, ele mistura mecânica quântica, espiritualidade, é, cosmologia, linguística, e ele faz com propriedade. Tá? É, inclusive, algumas coisas que ele disse na década de 70 ele foi comprovar, foram comprovadas depois é, pela própria física, né? Então, esse livro tem consistência. Ele é difícil... Eu tenho a crítica aqui a questão do vórtex, que é importante para a gente. O vórtex aqui dele é, é muito taxonômico. Né? Ele separa um vórtex para isso, um vórtex A para aquilo outro. A gente não. A gente prefere pensar um vórtex só, conceitualmente, com várias modulações. Claro que eu não concordo com tudo, mas eu tenho que assumir que é consistente. Tá? Isso aqui é difícil de achar pela Amazon, tá? Vocês tem que procurar no site deles lá, é... Sociedade para uma Ciência Futura, alguma coisa assim, tá? Acho que na Amazon é só em inglês mesmo. Em português, você tem que ir no site deles. Consistente, difícil. Ele, Na verdade, ele teve uma epifania com o Metatron, aí explicaram como é que funciona o universo para ele. Não me compete. O que me compete é o conteúdo. O conteúdo me parece consistente, tá? O outro. É de um cara que é físico, tem formação em física e é bruxo e é bruxo nas maiores correntes de bruxaria contemporânea, magia do caos. Eu estou falando de Peter Carroll. Peter Carroll, a gente tem publicado em Brasil o Liber e Psiconauta, que é o primeiro livro dele, né? Que ali já tem uma relação com a mecânica quântica consistente, né? No outro livro dele, A não tem uma relação com Whitehead, Lives e Spinoza, consistente também, Peter Carroll. E a, a, a Magia do Caos, algumas análises falam né, que é uma, uma versão da bruxaria contemporânea, muito ligada ao Spare, muito referen referenciada ao Spare, que é esse bruxo do começo do século XX, contemporâneo do Crowley, conheceu o Crowley. Mas também ele vai pegar lá no, no Ramon Lu, né, do século XV. É... O, o, eles vão vai criar uma bruxaria que eles consideram assim menos ritualística. Mas, como tem a ideia de sigilo, tem a postura da morte, tem um nível de representação, sim. Que o Matt Lee fez um artigo que vai sair agora no Brasil, né? fazendo que eu cito ele aí em algumas coisas, no livro Antologia Unica, que ele vai dizer que é uma bruxaria não representacional. Não é bem assim, eu diria que é menos que a, que a maioria, não tem aquela coisa de pentagrama, ritual não tem tanta aquelas coisas assim mas nesse livro aqui o De octavo é, ele vai fundo na questão da física né é, um grimório é, para um bruxo cientista né? E aqui ele vai fazer cálculo é, né ele vai fazer cálculo ele vai fazer as contas direitinho com consistência vai usar a física consistência ao mesmo tempo fazendo a ponte, né, com, com a bruxaria. Então, realmente, aqui é, é um dos raríssimos casos que a mística, a espiritualidade, está usando a mecânica quântica com consistência e até fazendo conta. Ele tem um paper, ele tem um paper que ele cria um modelo cosmológico, inclusive baseado em vórtices, mas que a gente não gosta porque ele postula o um universo é, estático. A gente vai preferir o modelo do Mario Novello de universo eterno. Tá? É, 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 que aí é um universo que contrai, expande, é mais dinâmico, as leis da física podem variar, tal. Mas apesar de eu não concordar com esse aspecto, o trabalho do Peter kerr é de grande qualidade, tá? é, E aí é um caso raríssimo de apropriação devida da mecânica quântica na espiritualidade. Para fechar é, nos trans a gente vai preferir é, uma, uma interpretação específica da mecânica quântica de um cara que está vivo. É, a gente vai apostar nessa ideia que tudo é vibração, mas, mais uma vez, tudo é vibração. Em geral, a, a pessoa afirma isso na espiritualidade sem conhecer muito mecânica ondulatória, sem saber direito o que está falando, né? A gente vai atrás dos filósofos vibracionais, né? Leibniz, Bergson, Simondon, Deleuze, e a gente vai atrás dessa física aqui. Do, do, um dos grandes nomes é o Milo Wolff, que escreveu um, um livro chamado Schrödinger's Universe. Você vê que ele vai atrás do Schrödinger. Né? É, o Milo Wolff se baseia num físico contemporâneo também. É, e o, a. O Kramer, o John Cramer ele fez a teoria da mecânica transacional. E aí é muito a ver com o virtual Bergsoniano, tá? Então ele vai dizer que uma onda do futuro e uma onda do passado convergem, gera essa onda do presente. É, e aí o, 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 a onda quântica, né? E aí, o Miloffo vai dizer o seguinte: E essa onda do presente é o que a gente entende como partícula. Na verdade não existem partículas. Olha só, o vou dizer deixar bem claro. O que a gente, a gente está preparando uma revista aí que vai ter uma tradução do Milo Wolff, a primeira tradução do Milo Wolff em português, tá? Em breve vai sair. Tradução da Sila McDow, fez uma tradução linda, vai sair em breve, primeiro texto do Milo Wolff em português em breve aí. Vou deixar que eu vou avisar os Quatro Ventos, tá? É, o o, é, o, o Malu vai dizer: é, as ondas que a gente fala da mecânica quântica, em geral, são as ondas livres. Mas quando o, o, uma onda encontra com outra onda a mesma vibração, e elas entram em interferência, e elas se tornam estacionárias, é. Essa onda estacionária vai vibrar menos, né? pode vibrar mais, ser construtiva ou ser destrutiva. No caso destrutiva, vai vibrar menos. E por vibrar menos, estar estacionária, os nossos sentidos traduzem isso como partícula. Mas, na verdade, está vibrando, está vibrando pouco. E você acha que não está vibrando. Então, para o Malof, tudo é onda, não existem partículas, que a gente acha que a partícula é uma onda esférica estacionária. A gente acha. Aposta nessa interpretação é uma hipótese, não está comprovada, tem muito físico que detesta, é, mas a gente aposta nessa, nessa interpretação da mecânica quântica não, não comprovada,? Tá? Mas aí a gente aí é uma qualificação consistente via filosofia, via a interpretação da mecânica quântica de que tudo é vibração. Não é um esoterismo, new age, é, é, é pouco preciso, não, uma coisa bem precisa, que a gente vai pegar uma, uma linha vibracional na filosofia, uma linha vibracional na física, vai colocar em ressonância e aí vai aparecer o nosso vórtex. O nosso conceito de vórtex é todo baseado nessa ideia de que tudo é vibração, não existe partículas, também não existe objeto, via Ingold, por aí vai, beleza. A pintura do Van Gogh, todo esse papo. O livro, gente, Vortex, Modulações na Unidade Dinâmica, ele já está disponível para venda. Quem está aí no Instagram é só é, é só procurar o link na bio. O pessoal aí do YouTube, eu vou colocar para vocês o, o link aqui. O lançamento, está todo mundo convidado, vai demorar um pouquinho ainda. É, o lançamento vai ser. É, o lançamento vai ser em 10 de julho. A gente vai ter alguns convidados que já leram o livro, vão participar da conversa com a gente sobre o livro. Tá? É, e Está é, bem bonito, é, 130 páginas, tem umas figurinhas lá do exercício em vortex, né? tem umas figurinhas de Vortex, ó, explicando aqui o, o Vórtex direitinho. Tem aqui as figuras de vortex. Tá, os nossos principais conceitos estão aqui: vórtice, unidade dinâmica, anarquia sagrada, exercício em vórtice, vortex. vortex. É, e aí a gente tem aqui, com consistência, a confluência entre filosofia, mística, ciência e arte, e também com uma pegada política de auto Tá? Bom gente, é... e aí, claro, a gente está postando numa, numa física, na mecânica quântica, que recupera o antiatomismo, né? É, e o mundo não discreto, o mundo contínuo, o mundo de ondas, né? Que tudo é vibração. Bom, eu queria então, para terminar, convidar vocês para o curso que começa terça-feira. E com a pessoa que a gente adora, nosso grande amigo, para mim, um dos maiores professores do Brasil, dos maiores professores de filosofia delesiana, que é o Alterives Maciel, filósofo. Ele vai dar um curso aqui nos Transaberes, chamado Deleuze e Guattari e a Filosofia da Diferença. São quatro encontros nessas próximas terças-feiras de junho, sete e meia da noite até as nove e meia da noite, duas horas. Em que ele vai percorrer os principais, as principais conceitos de Elise Guattari no Anti-Édipo, no Mil Platôs e no que é filosofia. Tá? Recomendo demais. Eu já tenho uma live com ele aí ano passado. Né? Ele participou também do lançamento da Antologia Onírica. Vocês podem olhar aí no canal. É... A gente está há muito tempo querendo fazer esse curso com o Chegou a hora agora. A gente está bem feliz. A gente espera vocês. É... O link também está na bio aí do Instagram para o pessoal aí do YouTube, eu vou deixar o link também e depois eu deixo tudo na descrição, tá? É, deixo na descrição aí do vídeo quando a gente terminar daqui a pouquinho. É, é depois eu deixo lá. É, é isso. Então, gente, é, de fato, tem pouca coisa na espiritualidade com consistência. Em ciências humanas também tem muita coisa de gosto duvidoso. Eu fiz questão aqui de elencar os autores que a gente aposta com consistência. É, e é, a ontologia onírica está disponível apenas em e-book. De vez em quando ela aparece no, na estante virtual, mas em e-book você consegue comprar pela Amazon. Tá? E o Vortex está disponível em edição impressa e em e-book. Ok? E aguardem aí o lançamento dia 10 de julho. E agora, gente, que tema da mecânica quântica, a gente vai ter um curso também de mecânica quântica com dois grandes físicos, com o Pinguelli e com o Elael Neto, do CBPF. A gente vai mostrar os conceitos básicos da mecânica quântica, os usos indevidos o modelo de consciência quântica do Penrose e alguns usos feitos pela filosofia, até alguns poemas feitos por físicos ou traduzidos por físicos que ajudam a entender a mecânica quântica, tá? É um curso chamado Mecânica Quântica para Poetas e vai ser em setembro nos Saberes também, tá? Então fica ligado aí, entra na mala direta, que vocês vão ficar sabendo um curso com dois físicos e eu sobre mecânica quântica para poetas, ou seja, para para quem não é especialista, com um olhar assim mais livre, mais ainda preciso e consistente. Tá bom? Gente, muito obrigado. É, aguardo vocês aí no, no curso do Alterives, Ives, tá? que começa daqui a uma semana, terça-feira, sete e meia. Podem pegar o link aí. É, e vamos continuar o papo tá é, pelas redes sociais aí. Um grande abraço, obrigado.